coisas chegam quando passam. Se o que aconteceu de errado, veja bem pelo outro lado, é o que faz você agora. Todas as migalhas do passado vão viver tempo de glória. Oh.
história que a chuva levou todo equipamento. Só deixou as roupas do varal, os limão do quintal e a pasta impermeável com os documentos. Eu disse à filha como é que vai ser. Ela disse não sei o que fazer. Pensei em nós dois.